Okay. Out. Aqui à direita.
vai estar um neutro na frente. 50, 60, tá bom. Tá aqui. Parece todos os radares da cidade. Na cidade, sim. Thank you.
nossa entrada. É. Você falou aqui de vaga, vocês de vaga. Tá. Automático, vocês pisa e coloca a marcha justa, o mais rápido. Entendi. Automático. Mas ela não corta o giro se eu não trocar de marcha, ela troca sozinha, né? Você exatamente. Ela troca com quantas rotações? 9.000? 8.500? Peraí. 7.500.
forte, não é? Rápida. O quê? É rápida. Um pouquinho. Olha que maneiro. O que? A pressão do turbo? Sim. Mas o que? É touch aqui? Touch. Eu quero um igual. Quanto custa um carro desse aqui? 210 mil euros. 1 milhão de reais. É. Sai.
é automático. Tá alto. Tá. Pisa todo agora. Nela, né?
cabelo, hein?